Olá, boa noite, beleza? Bora lá que tá começando mais um Força Livre ao vivo aqui na Rainha FM 90.9. Beleza. Pera aí que eu vou fazer aqui a colocação aqui do nosso vídeo. Você pode fazer a mesma coisa aí, você curte e compartilha. Compartilhar. Aí, agora sim. Curte e compartilha aqui no... Compartilhar em um grupo, ok? É isso aqui. O parlamentar pede mais respeito às etnias e afirma que se a matéria for aprovada pelos deputados, os índios deixarão de receber recursos que pela Constituição... Não, índios não podem deixar de receber recursos, cara. Ô, José Ricardo, ajuda aí os índios, cara. Compartilhar. Para o parlamentar, a violência ocorrida demonstra que os direitos humanos devem ser o ponto forte nas ações de segurança pública. A Comissão de Integração Nacional realizou audiência para debater a falta de linhas aéreas no interior amazonense. Átila Lins, do PP, informa que uma companhia de voos regionais voltou ao... Isso é verdade, tem que ter mais voo lá no Nordeste, lá, cara. Carauari e Lábrea. Ele defende a criação de linhas para as cidades de Eirunepé, Coari e Barcelos. Verdade, Barcelos está precisando ter mais avião. Desenvolve bastante lá o turismo. Comemora o resultado final do 4º Salão do Turismo Rota das Emoções, realizado em Parnaíba, litoral piauiense. O evento é realizado conjuntamente pelo SEBRAE dos estados do Ceará, Piauí e Maranhão e surgiu como estratégia para integrar roteiros turísticos desses estados. De acordo com o Paz Mandim, um dos anúncios do evento é que haverá uma companhia aérea que passará a fazer voos em cidades da Rota das Emoções. Rota das Emoções, meu chapéu, agora sim ficou bonito. A Rota das Emoções. Emoções! Vamos lá, meu, funciona aí. Vamos ver se está funcionando aqui. Aí, agora está funcionando. Tem mais. Essa notícia é muito importante e vai aumentar o... Very important notice. Muito bem. Hoje esse programa, esse vídeo é em homenagem ao grande Adilton Carlos Ronsani, o cowboy do asfalto, o cara que fundou e dirigiu o Maverick Bikers Pub, que é esse da minha camiseta aqui. Ontem, dia 4 de dezembro, o cowboy estaria fazendo aniversário, fez aniversário no caso, mas ele não está mais entre nós. Foi para o céu já, pilotando a moto. E fica aqui a minha homenagem então ao Adilton Carlos Ronsani, o cowboy do asfalto, grande cowboy. Mas o Maverick Bikers Pub continua lá em Criciúma. O bar que ele fez, que ele dirigia, o filho dele fica tocando. E você não conhece, se você ainda não conhece o Maverick Bikers Pub, tá convidado aí, eu conheço e show de bola. Tem lá o adesivo do Força Livre lá no bar. O Adilton, quando veio pra cá, a gente ficou aí em casa, levei ele pra conhecer os lugares e tal. Cara, era muito gente boa, cara. Muita gente pra caramba. Então, fica meu abraço aí pra ele. Di Pietro mandou grande. Pera, volta que eu não vi. Di Pietro, grande mandou Rogério Gené. É nóis, Di Pietro. Andrei Lix, como é que tá, Manolo? Tudo beleza? O Edil Pazinato daí, beleza? Marcio Fopa Simonagem, boa noite, meu amigo. Eu tô aqui, ali, aqui, tô cuidando lá, porque se começar aqui a gente tem que dar o start e rezar pro computador não travar hoje. Mandar um abraço pro Luiz Gustavo Zanchetti, o grande Luiz lá da Cromográfica Editora. O cara teve lá em Modena, na Itália, e lembrou do amigo, comprou um boné da Ducati na loja oficial Ducati lá, ó. Olha o que é esse boné, cara. Sente o drama aqui, ó. Olha os detalhes. Show de bola. Abraço, Luiz. Obrigado de coração, velho. Valeu. Grande querido. Final de semana tem encontro de antigos Encantado. Tá todo mundo convidado. Se puxa aí. Tá aí, Jason. Como é que tá, Manolo? Vai levando tudo certo. Toca aí a VD Fed, a gasolina oferece para todos os clientes da Talas Barbershop. Vai tocar sim, cara. Vai tocar 2 vezes, inclusive, porque tem... Uma vez já tá pedida, vamos pedir 2, por que não, né, Jason? Coisa boa a gente pede 2 vezes. E aí, Sandra Marion Melo Caldas, tudo bom? Boa noite.
Sidney Pet, de tudo joinha. Márcio Fopa Simonagem, boa noite. Tamo junto. Vamos lá, Júlio Viana também tá por aí. Beleza, Júlio? Então é o seguinte, é quinta-feira, é dia de encontro de carros, motos, tratores, bicicletas. Hoje é dia de todo mundo sair de casa da uma banda. Arruma aí uma desculpa e sai. Ó, se não vai sair, fica em casa curtindo Força Livre. Explicou que desconto nos benefícios é uma exigência legal. Hoje é daqueles. Forte. Forte. Estamos com, deixa eu ver qual é a temperatura do momento, 18 graus aqui na Serra Gaúcha. Estamos naquela onda ainda, esfria, esquenta, tu vai pescar uma ventania do peru, o Anderson fica louco. Aí, Michael Bortion, beleza? O Anderson fica louco com o vento, digo, cara, bota um chumbinho na linha, deixa o chumbo solto, que daí a isca fica. Ele não bota, ele fica tirando aqui, dali a pouco, quando bate, ele vai... Não pega porque tem uma linha, faz barriga, saca? E aí, confusão. Mas tá beleza. Esse é o meu parceiro de pesca lá, o Anderson. Daí, Júcio Tonato, beleza? Temos aqui também o nosso amigo... Cadê tu? Ele vai escrevendo aos poucos aqui, me mandando o recado dele, ó. Grande Evandro Rogério, mais uma quinta na área. Fábio Henrique do PDT participou de audiência pública na Assembleia Legislativa de Sergipe, que debateu a medida provisória do governo federal que cria a carteira verde e amarela para estimular a contratação de jovens. De acordo com jornalistas, radialistas e representantes de várias entidades sindicais participaram do evento. Fábio Henrique conta que os participantes se manifestaram contra a medida que, nas palavras do parlamentar, retira direitos dos trabalhadores e extingue o registro de categorias importantes, como jornalistas, radialistas, arquivistas, entre outros. Não pode! O governo do PT do Distrito Federal também critica os efeitos da medida provisória que extingue a exigência do registro profissional de jornalistas, radialistas e publicitários. A parlamentar acusa o governo de permitir o exercício irresponsável dessas profissões. Para Érica Cocai, existe uma tentativa real do governo Bolsonaro de deslegitimar os trabalhadores da comunicação. Ela cita dados da Federação Nacional dos Jornalistas que apontam que os ataques do governo a jornalistas ocorrem ao menos 2 vezes por semana. Termina aqui o jornal Câmara dos Deputados, com trabalhos técnicos... Bora que vai começar o programa, cara. Eu tô aqui. Daí, Lucas De Rossi, beleza? Boa noite. A Voz do Brasil está de volta amanhã. Você ouviu a Voz do Brasil. Você ouve. E você ouve? Com Evandro Rogério. É tempo de realizar seus desejos da Caraway com ofertas especiais. Como Hyundai Creta Attitude por 69.900. Tá valendo, Força Livre tá no ar, meu. De novidades e conforto com o novo HB20 nova geração. Tá no ar. Daí, Fernanda. Belezinha? Aproveite. Como é que tá? Manda um abraço pro Colau. De cachorro novo agora, né? E aí, Kleber, beleza? Tamo junto aí, meu. Bora, pode fazer o pedido de vocês aí que a gente já salva e na sequência vai tocar aqui no Força Livre na Rainha FM 90.9 aqui, ó. Dá pra ver daí? Acho que dá, né? Beleza, então? Bora que tá começando o Força Livre. Hoje o programa inteiro aí em homenagem ao meu amigo Adilton Carlos Ronsani, o cowboy, o cara do Maverick. Não está mais entre nós, mas tá aí. Estamos fazendo homenagem para ele pelo aniversário dele que passou. O Roberto Falcão mandou Evandro, beleza? Rock and roll na veia, Falcão de Barueri. Toca aquela do Sul, nada, nada é isso. Nome se for, toca aí pra maluca, beleza? Abraços. Nada, nada é isso. Nome. Vamos ter que descobrir agora o que é. Mas eu toco sim, Falcão, fica frio. Caminhões e tratores, pneus para máquinas Vamos tocar assim, é só descobrir o que é, depois eu descubro. E geometria digital. Acho que eu descubro. Fernandinha, beleza? Como é que tá de cachorro novo agora, Fê? Modelo pneus. Márcio Fopa Simonagem, o grupo de aeromodelismo de Caxias, está participando do encontro de aeromodelismo em Portão, no Clube Conesul, sexta, sábado, domingo. Obrigado pelo apoio. Aí sim, Márcio. Um abraço pra galera aí já.
metros quadrados. Tamo juntos, fim de semana, eu tô em Encantado, tem encontro de antigos em Encantado, tá todo mundo convidado. Pega teu carro antigo, sábado e domingo, no Parque Municipal lá em Encantado, a gente vai estar fazendo com qualquer tempo. Se o tempo não estiver legal, não tem problema nenhum, porque o parque tem a área toda coberta, então é tranquilo. Pode ir lá que vai funcionar. Vem pro almoço, pra janta, pro café da manhã, vem passear, meu. Tira o carro de casa. O carro antigo é feito pra ser bonito e pra sair também, né? Adriano Alessi, beleza? Bora, velho, tá começando, vamos! Vamos, tá só começando Força Livre. A noite é uma loucura, diz o nosso amigo Stefenão. Verdade, a noite é uma loucura, Stefenão. Toca Nickelback, ele tá pedindo? Toca sim, cara. Vamos deixar aqui, ó. Inclusive, quem tá afim de pedir o som, pede aí, ou pega e anota o meu WhatsApp aí e já faz teu pedido aí pelo WhatsApp 549-9974-2061. Tá valendo. Aí sim a noite fica uma loucura, né, meu? Aí, Márcio Fopá, Garibaldi, eu sei que é Garibaldi. Era o modelismo de Garibaldi. Carlos Antônio Iolete. E aí, Carlinhos, beleza? Já tá com o pedido feito lá, né, Carlinhos? Tamo junto. Bora! Seu almoço com o melhor da culinária gaúcha está aqui. Dispõe de local para 200 pessoas sentadas. Acho que sim, né? Climatizado. De segunda a domingo e feriados das 11 às 14 horas. Vamos apertar o parafuso aqui. Aí, foi. Domingos tem carne assada. Boa noite, Evandro. Tudo beleza? Tudo beleza, Carlinhos? E aí, Alex Cosman, beleza? Como é que tá, mano? Tamo aí, cara, pra mais um Força Livre. Lembra aí, curte e compartilha o vídeo pra gente mandar pra frente aí pra tudo que é lugar. Aí, ó, agora foi mais pra baixo um pouquinho. Pronto, aí foi. Tamo junto, acompanhante de Goiânia. Não dá pra falar, mas em breve em Goiânia. Alô, Goiânia! Vai aí conhecer o Telespires. O que tu acha, Alex? Bom, né? Logo, logo, em breve. Daqui a pouco. E daqui uns dias a gente tá em São Paulo de novo pra mais um evento aí em São Paulo. Estamos indo de novo pra lá, cara. O povo gostou do último aí, nos chamou de novo e a gente vai de novo. Dia 15 de fevereiro acontece o Motochamp em Garibaldi. Vem encontrar os amigos de... Por falar em Garibaldi, logo logo tem o Motochamp em fevereiro. E na sequência tem o Sábado Bandido. Não tenho a data ainda, mas vai ter o Sábado Bandido. Vai ter sim. Daí, Carlinhos. Vamos lá, meu, Carlinhos da Sertorina, vamos fincar fogo lá. Daí de Pietro, beleza? Vamos fincar fogo aí no Motochamp em fevereiro e mais pra frente tem o Sábado Bandido. Eu não posso dizer quando ainda porque não me liberaram, mas é logo depois. Fevereiro tem o Motochamp e na sequência o Sábado Bandido, então. Então, todo mundo convidado já pra gente prestigiar aí dois grandes eventos aí de Garibaldi. É nóis, é Garibaldi, é São Paulo, é Goiânia. Mano! É Encantado no fim de semana, esses dias em Veranópolis, em Nova Maçano, Farroupilha, Caxias, Flores da Cunha. Estamos por tudo feliz. São Sebastião do Caí, estamos por tudo, cara. Daí, Maluci, beleza? Angelane Ribeiro também tá por aí, beleza, Angi? Vamos gritar quase! Também tem um encontro de motos em Nova Petrópolis. Galera do Capeta Selvagens convidando aí. Daí, Adri, beleza? Boa noite, Taura. Adriano! Taura! Mas o índio era Taura! O Carlinhos, e aí, Evandro, tu esqueceu minhas canecas do rolê? Cara, eu esqueci. Não me xinga. Me pede de novo na semana aí que eu vou catar. Fica tranquilo. Tem que falar com o cara que fornece lá e ver com ele pra fazer. Não lembrei mesmo, cara. Não é que eu esqueci, eu não lembrei. Né, ô Adriana Menegaso? Boa noite, Taura. Mas que barbaridade.
Que índio Taura. Adri. Puxa. Bora. Aí, ó. E aí, Juliano Fraga, beleza? Apoio Verão no Jardim da Serra Gaúcha. Vamos. E Prefeitura de Nova Petrópolis. Patrocínio NCC Informática. Vamos abrir o Força Livre, então? Bora. 10º Encontro Internacional de Motos de Nova Petrópolis, do Capeta Selvagem. 24, 25, 26 de janeiro. Participe! Janeiro é Nova Petrópolis, fevereiro a gente tem encontro de motos em Garibaldi, março o Sábado Bandido em Garibaldi também. E aí, Cléo Pickler? Cléo Pickler! Não me erra o nome. Galdério então, diz a Adriana. Barbaridade. Boa noite, Cléo, como é que tá? Vamos abrir o Força Livre? Sem compromisso. Rua Luiz Neves 446, Borgo, em Pedro Gonçalves. Fone 3451-6020. Programa Força Livre, há 15 anos, tirando a paz da concorrência. Boa noite, Bento Gonçalves, Flores da Cunha, Serra Gaúcha, Vale do Taquari, Rio Grande do Sul, Brasil. Sejam todos bem-vindos ao Força Livre, o programa de rádio mais ouvido na Serra Gaúcha e na internet. Líder absoluto e audiência nesse horário. A partir de agora, fale tudo que você está fazendo, estacione o carro, desligue as máquinas, prepare-se. Eu sou o Evandro Rogério e você ouve Força Livre, o programa que abre oficialmente o seu final de semana. Hoje é quinta-feira, 5 de dezembro, Dia Internacional do Churrasco com a galera curtindo o Força Livre. Agora são 8 horas e 9 minutos, 19 graus na Serra Gaúcha. Eu vou com você tocando as melhores músicas até meia-noite. E para você que vai viajar, lembre-se, tire o pé a mão do acelerador e aumente o volume do rádio. O telefone é o 5434554530. Mensagem de texto e o WhatsApp aí para o 549-9974-2061. Podemos ser ouvidos pela net. Acesse aí www.radioforçalivre.com.br. Deixe sua mensagem, seu pedido, veja os vídeos, fotos, reportagens, tudo isso e muito mais no site do Força Livre. Como sempre, hoje à noite temos as clássicas do bom e velho rock and roll desfilando pra você. A gente abre com o Clã dos Bichos Grilos, Neurose. Sempre aqui no Força Livre. A Cléo mandou boa noite Cléo. Humberto Dias, Humberto de Itaperuna. Aí Humberto, beleza? Itaperuna é Rio de Janeiro. Boa noite Humberto, seja bem-vindo ao Força Livre. Pega o link aí do vídeo e manda ver, manda pra frente aí, vamos lá. Tamo junto. Galera da Austris também tá por aí. Tamo junto, daqui a pouquinho toca o som novo da galera aí de Passo Fundo. Vai rodar. É neurose. É neurose. Galera de Passo Fundo na escuta aí pra ver tocar o som da banda Austris daqui a pouquinho. O Carlinhos mandou que tá curtindo aí, o Marcos Pazini e a Jaqueline Amuda. E aí, galo? É nóis! A Cléo Pickler mandou tudo beleza só na lida, mas na lida campeira. Aí, Humberto Dias, estamos juntos. Roberto Falcão também tá ali, a Lenir de Oliveira, saudações do rock. Aí, Lenir! Tem banda nova de Passo Fundo daqui a pouquinho aqui. Estreando hoje na programação do Força Livre. Pra você que tem parente, amigo que tem banda de rock, MP3, manda pra contato@programaforcalivre.com.br. Só isso, se a música for rock e for legal, toca aqui. Hoje tem também a banda Entretantos de Farroupilha, que é uma banda nova aqui. Também temos aí, cadê a outra, cara? Tem o Black Pipe de Curitiba, Chinelo Sem Par é o nome do som.
Manda teu som pra cá que a gente toca, meu. Vamos! E aí, Felipe? Como é que tá, beleza? Dá liquida do Rock Força Eliminar. Vem a nós, Marcos! Roberto Falcão, quando ouço Força Livre de boa. Ah, fica ali na casinha tipo Snoopy. É nóis, velho. Só musiquinha boa, mano. Só alegria. Ô, Felipe, te liga. São Paulo de novo. É. E depois é Goiás. Alô, Goiânia. Ah. É neurose! É neurose! Tá aí, Maurício de Oliveira, Cristiane Geller Ceruti, boa noite a todos, Cris. Metallica pra nós. O Márcio Bueno tá em Pajé, ouvindo Força Livre, é nóis! O clã dos bichos grilos, neurose! Vamos lá pra BLs, o nome do som é Nada, galera de Farroupilha! Do programa Força Livre. Por que, filhinha? Porque toca rock, mamãe. É isso aí! Aí, Barões, Moacir Carlos Luza, beleza, mano? Tamo junto! Cara, tá um corriréu aqui, mas vamos lá, bora! Não se peguemos muito. Foi, Márcio Bueno também tá em Bagé, curtindo Força Livre. Toca o Stones. Toca assim, maninho. A Cristiane Keller Ceruti. Boa noite, abraço, é nóis, Cris, Evandro Ceruti, Isabelle. Roda um Metallica pra nós. Roda! Pequena Isabelle, tá aí? Manda beijo pra essa querida. Tamo junto, cara. Ó o Marcelo Pichani. E aí, Marcelo, como é que tá? Beleza, mano? Agora eu não tenho nada. Nada. Nós estamos na BLs, né, de Farroupilha, é isso. Na sequência tem o Black. Cadê você? Tem que achar os caras aqui para não fazer. Aqui está, ó. Black Pipe e o Chinelo Sem Par. Galera de Curitiba. Vamos lá então. Tá ligado aí para quem não tá acostumado ainda? Para ouvir depois ao vivo, continua, que a primeira meia hora a gente faz aqui no Face. Então na sequência, acessa aí www.radioforçalivre.com.br, clica no cantinho direito do site, não precisa baixar nada. É só clicar no cantinho direito e ouvir o Força Livre direto até a meia-noite. E a rádio 24 horas por dia, todos os dias da semana, o tempo inteiro. Não tem feriado, não tem Voz do Brasil, não tem nada. É só som, só rock. E mais nada, que nem diz o Magrão ali. É nada. Ó, a Isabelle mandou outro. Isa! Ainda vou chegar nesse patamar de poder sair pra ir a lugares como São Paulo. Ô, Felipe, não te faz. Ó. Nada. De programa, meu. O segredo é esse. É só programar que dá. Tudo é alegria hoje. Hoje tudo consegue-se. Né, como diz a minha amiga Taura lá. E aí, Marilei Silva, como é que tá, querida? Beleza? A outra, o Taura. Eu digo, aham. A Adriana mandou ali, chamando de Taura. Mas é o Taura. Pessoal de São Paulo, pessoal do Rio aí não sabe o que é a Taura. É o índio barbaridade. Acho eu. É, né? É um índio Taura, velho. Mas faz parte. Vamos. Ai, vontade dele, né? Oh. Beleza, um abraço a todos os ouvintes do melhor programa de rock and roll. É o Marcelo Pichani que manda aqui. Essa, só aqui, no Força Livre. Ó o baixo. Sua noite de quinta-feira nunca mais foi a mesma. Nunca mais. Há 15 anos. Indo para os 16. Agora eu não tenho nada. BLs, nada na programação do Força Livre. Agora a gente sai de Farroupilha e vai para Curitiba, no Paraná.
O nome da banda é Black Pipe. O nome do som é Chinelo Sem Par, estreando no Força Livre hoje. Três estreias seguidas. Na sequência tem a banda de Farroupilha, Entretantos, o nome do som é Pare e Pense Interprete. E na sequência tem Austres com Frente e Verso, a banda de Passo Fundo. Tá valendo então! Acesse aí www.radioforçalivre.com.br. O vídeo ao vivo fica aqui no Face e fica no canal do Força Livre. Acesse lá, programa Força Livre no YouTube. Esse vídeo e todos os outros estão lá. Depois vai lá dar uma escrugitada, tem muita coisa legal. Tem vídeo de pescaria, andar de moto, empinar, queimar pneu. Tem um pouco de tudo lá. Final de semana vamos fazer mais uns vídeos lá Encantado e vamos colocar ele também no YouTube. É nóis! Daí Bosley, Barões de Aço conferido, abraço. Ahá, tamo junto, irmãozinho. Fim de semana também tem encontro de motos em Dois Lajeados, pra quem tá afim, quem é das duas rodas. Aí Barões, Dois Lajeados tem encontro de motos no sábado. É Cerveja, Moto e Rock, se eu não me tiver enganado. Deixa eu dar uma catada aqui que já vou te responder. O nome do rapaz é Evandro, aqui tá, ó. Sábado, 7 de dezembro, no Parque de Exposições, em Dois Lajeados, encontro de moto, show de banda, cerveja e rock, chopp artesanal, show de manobras, sábado em Dois Lajeados. Convite aí do Evandro lá de Dois Lajeados, então. Tô bem, tá aí, foi avisado. Pediu som, na sequência vamos rodar som também pra ele. Quer pedir som? Manda aí que a gente dá um jeito de pedir o teu. E aí, Giovana? Como é que tá? Beleza? É nóis. Tá curtindo aí a banda de Curitiba. Enquanto você curte a banda, vamos tomar um café? Bora! Marcelo Pichani mandou aqui. É nóis sempre, hoje amanhã de novo, é nóis novamente, valeu Vander, é nóis Marcelo. O André comandou, dali Força Livre, dali. Opa, vamos lá, vamos. Black Pipe com Chinelo Sem Par, galera de Curitiba. A gente sai de Curitiba e vai a Farroupilha agora com a banda Entretantos. O nome do som é Pare e Pense Interprete. Estreando hoje no Força Livre. Mais uma estreando, né? Essa só aqui no Força Livre. Aí, ó, mais uma banda lançando seu som no Força Livre. Ó. Lá em Nova Xingu, curtindo Força Livre. Toca um som do Kiss pro meu filho Davi, que curte muito. Valeu, abraço. Claro que toca, meu. É o Jefferson Menin. Beleza, Jefferson? Vamos tocar sim. Abraço pra Lenira em Passo Fundo, esperando pra curtir a banda Austres. O nome do som é Frente e Verso, vai pro ar já já na sequência então. É legal, né? Decide curtir ou se levar pelo que os outros vão te manobrar.
Tá bem legal hoje. Nós começamos com Bento Gonçalves, Farroupilha, Curitiba. Estamos em Farroupilha de novo. Na sequência vamos a Passo Fundo. Aí depois temos Caxias do Sul e temos, se der tempo, ainda Soledade. Caraca. É gente, né? Bora então. Pare, pense, interprete. Agora a gente vai a Passo Fundo então. Isso aí. Aí o som da banda Entretantos de Farroupilha. O nome do som é Pare, Pense, Interprete. Agora a gente vai para mais uma estreia aqui no Força Livre. O nome da banda é Austres. O nome do som é Frente e Verso, galera de Passo Fundo na área. Bem, pessoal, agora eu vou ensinar vocês aqui a como imprimir frente e verso de uma forma bem simples e prática, sem muito mistério. Eu separei um documento aqui, que ele tem 10 páginas. E o interessante é que a impressora vai imprimir de um jeito que vai sair as cópias bem organizadinho. Como eu vou tirar mais de um documento, eu vou tirar, no caso, 10 documentos, e aqui são 10 páginas, só que vai ser frente e verso, então serão 5, então eu vou usar 50 páginas. Então eu vou fazer o seguinte, que isso? Eu vou ensinar aqui como fazer, dou uma pausa, volto e mostro pela câmera do celular como é que você vai ter que virar. Cara, eu acho que não foi isso aqui que... Pois bem. Não. Primeiramente, você vai vir aqui em arquivo. Ô, velho, eu acho que não é isso aqui não, mano. Vamos pro ligante anfetamínico de sintonia. Eu já vou descobrir se é isso aí. Acho que não é, não. Cara, eu acho que o cara mandou um áudio errado aqui. Não pode ser verdade. Tu viu como é que é? Parece estar em sintonia. Não há mais sonhos ou alegrias, nem carnaval e suas fantasias. Não há mais sonhos ou alegrias, nem carnaval e suas fantasias. Aquele céu velho escuro não te protege mais. Aqui tá, ó, agora vai. Mais dor do que alegria. Parece estar Saiu um troço nada a ver. não há mais sonhos ou alegrias, nem carnaval e suas fantasias. Não há mais sonhos ou alegrias, nem carnaval e suas fantasias. Ó, vai tocar, vai dar tempo aí. Vamos lá. Estamos aqui na luta, vai dar tempo, galerinha de Passo Fundo aí. As ondas fortes do mar sempre morrem na areia. Aonde está o seu olhar? Parece estar em sintonia. Não há mais sonhos ou alegrias. Tô tentando. Daí, Daniel Chiodi, Leonel Arcari, Marcos Pazini, tu viu que viagem? O nome da música é Frente e Verso, só que veio um áudio nada a ver. Vamos ver agora, tá indo. Tá me mandando um áudio de novo aqui. Tomara que dê certo. Vai, temos 40 segundos pra tocar, cara. Se não for isso, eu desisto. Vai, mano. Do que alegria. Parece sempre estar em sintonia. Não há mais sonhos ou alegrias, nem carnaval e suas fantasias. Copiar. Não há mais sonhos ou Força Livre. nem carnaval. Substituir o arquivo, sim. Como é o nome do trem agora? Austres. Não.
gente, tudo bem? Agora sim. Então, semana passada eu postei no meu Instagram um mini convite impresso frente e verso. Tá bom. Pra vocês. Foi esse daqui. Eu tentei, não deu. Vamos lá de Vulcanalha, a vida fede a gasolina. Aí, galera da Banda Altas, eu não sei o que é esses áudio louco que tá vindo aqui, cara. Não deu pra tocar a música dos caras, velho. Entrou uns negócios 2 vezes. Esse é o problema de... Ah, tá louco. Não vou nem falar nada, mano. Menina, não. Eu quis isso pra mim. Pensa bem mais fundo, reduzem os segundos pra ligar primeiro que o filhinho do doutor. A gente vai tocar direto aqui, vamos ver se vai rodar pra não ficar ruim, cara. Vamos ver se roda agora. Cadê? Era pra ser aqui? Não, era pra ser aqui, ó. Com vocês a banda Austres, frente e verso. Tá tocando. Vamos lá, vai tocando. Que viagem! Mas tá aí a banda de Passo Fundo tocando. Não vai conseguir tocar a música toda. Cara, 2 áudios e os 2 áudios errados. Aí é pra matar o piano com o coração, né? Vamos tentar de novo na semana que vem então, banda. Vamos fazer o quê? Não rolou? E é legal o som. Prontas a servir, sem argumentos, nada fica claro. Cartas na mesa, não jogue mais errado. Vamos tentar baixar de novo o som e na sequência rodar ele inteiro. Porque o bloco foi pra banha agora. É tempo de realizar seus desejos da Carway com ofertas especiais. Como Hyundai Creta Attitude por R$ 69.990. Pronto, agora foi. De novidades e conforto. Fizemos uma parte pra tocar o som dos caras, mas não foi legal. Na sequência eu vou tentar baixar de novo pra tocar de novo. Realize seu desejo de um baixou uns troços aqui meio esquisito, cara. 181, fone 5434557800. Hyundai. No trânsito dê sentido à vida. O Clube de Carros Antigos de Encantado convida. Venha para o segundo encontro de carros antigos de Encantado. Dia 7 e 8 de dezembro, no Parque João Batista Marquesi. A partir das 9 horas. Área arborizada com sombra. Área coberta para mais de... Beleza, então tá funcionando. Na sequência a gente continua com Força Livre. Vou dizer pra vocês o que vai tocar no próximo bloco. Só não posso deixar o online aqui, porque senão dá problema. A gente vai ter Bandalheira com Campo Minado. Vai ter Kansas com Carry On My Winner Song. Vai ter Bon Jovi, This House Is Not For Sale. Vai ter The Clash com Should I Stay or Should I Go. Bruce Springsteen com Dance in the Dark e mais alguma coisinha. Então tá ligado? www.radioforçalivre.com.br. Clica no cantinho direito. Tá valendo, vai tocar o som lá, ok? É isso então? Aí, Elisa, beleza? Deixa teu pedido aí, deixa teu toque, manda o WhatsApp pro 549-9974-2061 fazendo teu pedido.
O que mais que eu tenho que falar? Tem que mandar um abraço pro cara aqui. Cadê você? Aqui, ó. O Jefferson Menin, que tá ouvindo lá em Novo Xingu, pela web, tá curtindo aí o Força Livre? É nóis. Já vai ter o som aí, tá, mano? Fica tranquilo. Bora então. Esse vídeo ao vivo daqui a pouquinho, em alguns minutos, vai estar ao vivo aqui, salvo no Face, e também vai estar no canal do Força Livre. Procura aí Programa Força Livre no YouTube. Entra no canal lá, te cadastra no canal, dá joinha, libera a sinetinha, não sei como é que se faz, mas faz lá que é legal. Nós estamos lá no YouTube também. Então te puxa. Olha os vídeos, tem um monte de vídeo legal lá no canal do YouTube do Força Livre. Tudo louco. Fechou então? Estou saindo fora do ao vivo, mas sigo aqui até meia-noite. www.radioforçalivre.com.br. Clica no cantinho direito e curte. Bora! Vamos, tá só começando o Força Livre.